todo mundo olhando pra cima. Afinal, aconteceu de novo. E sempre fica virando as casas. Cê é louco, o negócio até arrepia, mano. Foi quarta passada, 11 dias depois da primeira aparição em Budas Artes, na Grande São Paulo. Daquela vez e nessa agora, ficou todo mundo meio assustado. Eu tenho medo desse negócio, eu vou pegar coisa até pra cá. Mas a cidade acaba ficando mais famosa, isso é bacana, traz mais turistas. A cidade já é turística e vai melhorar. E como seria o piloto da nave? Calma, gente! O Fantástico vai desvendar agora este mistério. Achamos o criador da nave e de extraterrestre. Ele não tem nada, não. Posso entrar? Por favor. João, 42 anos, mora em Budas Artes mesmo. É casado e tem dois filhos. Alguém sabe que é você? Os amigos sabiam, né? E sempre viam, comentavam, até as crianças, tudo. Ela falava, olha, eu vi seu disco voador. Eu falava, esse cara deve ser algum ET. Mas o que ele gosta mesmo é de inventar coisas, de preferência, que voam. E sabe como surgiu toda essa criatividade? Quando João tinha 7 anos e se encantou com os mistérios de um simples aviãozinho de papel. Desdobrei várias vezes até eu aprender a fazer. Ele atravessou um campo de futebol voando. Isso abriu minha cabeça. Eu falei, nossa, que maravilha. Aí... Você tá voando até hoje? Estou voando até hoje. Mas olha aqui, João. Todo mundo tá mesmo, é curioso para saber de onde surgiu a ideia da nave que chamou a atenção do Brasil 2 semanas atrás. Foi um trabalho que a gente fez com paciência, com tempo, demorou meses, né? A pedido do Fantástico, ele fez uma outra nave, um pouco menor do que a primeira. A nave, de verdade, é essa estrutura em forma de cone, assim, feita com linha e varetas de fibra de vidro. Vai fazer a circunferência de LEDs com essas pequenas luzes com intensidade muito forte. Quanto LEDs tem aí? 31, mais 15 no centro. E a estrutura é levinha, levinha, tem cerca de 50 gramas. E o que pesa mais é a bateria de celular. A energia dela para manter tudo isso funcionando. Então essa adaptação aqui seria para que ligasse e desligasse quando movimentasse a linha, né? Mas e como a nave sai do chão? Ele está pendurado na linha da pipa. Lá em cima tem uma pipa. Tem uma pipa. Aí quem tá embaixo não vê a pipa. Não, porque a pipa ela fica uns 300 metros acima. E a nave do João consegue ficar paradinha no céu. Até parece um disco voador. O que dá sentido pra coisa é fazer bem feito, né? E eu tenho esse defeito, eu sou perfeccionista. Durante vários, vários dias tentamos fazer a nave voar. Mas faltou uma coisa, faltou vento. Isso até a quarta passada. O vento eu acho que tá ótimo hoje, hein? E naquela noite tudo estava ótimo. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o vento era de 33 km por hora, perfeito para a nave do João voar. Chegamos à casa da sogra do João. Esta laje é o ponto de lançamento. Primeiro vai a pipa, que logo some na escuridão. Depois ele amarra a nave na linha. Um pequeno tranco na linha, espetáculo começa. Acendeu! Olha o barulho da nave. É o barulho, a vibração do vento na linha? Isso. Fim do mistério! E a gente fica com vontade de bater palma pelo trabalho do João. E o inventor de Budas Artes também é um cara preocupado com a comunidade. E a gente tem que trazer ela de volta, né? Não tem que poluir nada e não tem que cair na casa de ninguém. Né? Inclusive aquela bateriazinha. Tudo. A gente recupera tudo. Mas ele só não conta um segredo. É o motor da nave. É o que faz ela girar constantemente. Esse ninguém vai ver. Esse um dia, quem sabe, eu vou patentear e ele vai gerar energia para milhões de brasileiros. Enquanto isso, o jeito é aguardar a próxima aparição de uma nave do João. Que parece disco voador. Mas é desse mundo mesmo.